Saiu a confirmação da causa da morte da empresária Bianca Leão, lá de Arapiraca. Realmente foi dengue. O repórter Bruno Protásio traz agora os detalhes ao vivo. Protásio, desde a morte dessa jovem, tinha aquela dúvida, né? Foi dengue, não foi, mas agora, enfim, saiu a confirmação, realmente foi dengue. E isso preocupa demais, que é uma doença muito antiga, mas que... Nesse caso, como a gente vê, continua tirando vidas, né? É contigo, Bruno. É, Douglas, é importante a gente entender qual é o cenário aqui do estado, porque a sexta morte confirmada por dengue aqui em Alagoas somente neste ano até então, e agora houve a confirmação também de que a morte da empresária foi pela doença dengue tipo 2, que é a causa grave da doença, e havia já essa suspeita. Ela faleceu no dia 11 de junho e só ontem veio a confirmação através da Superintendência de Vigilância em Saúde de Arapiraca, e com esta confirmação agora aumenta também o número de mortes por dengue no estado. Até então, 5 casos haviam sido confirmados em diferentes municípios: Atalaia, Viçosa, Porto de Pedras, Rio Largo e Maceió, e agora este caso também em Arapiraca. O teste que confirmou que a causa da morte foi dengue foi realizado no LACEN, que é o Laboratório Central de Saúde Pública de Alagoas. A Bianca era filha do vereador Fabiano Leão. Ela apresentou os primeiros sintomas no dia 8 de junho, foi até uma unidade de saúde, foi medicada, passou por hidratação e em seguida foi liberada, mas no dia seguinte retornou com um caso já mais grave. Ela foi, inclusive, internada na UTI do Hospital Chama de Arapiraca, só que 2 dias depois faleceu. E vale ressaltar que são casos que têm aumentado em comparação com o ano passado, principalmente. O alerta das autoridades de saúde já vem desde o início do ano para esse combate efetivo à doença e a atenção aos sintomas. Segundo os dados mais recentes confirmados pela Secretaria Estadual de Saúde, foram notificados 12.563 casos suspeitos de dengue no estado. Até agora, 6.965 foram confirmados. E o alerta que a gente faz, Douglas, é tanto para os sintomas, se você sentir febre alta, que pode chegar a 39, 40 graus, também apresentar dor de cabeça, dores musculares nas articulações, dor atrás dos olhos, é importante que procure uma unidade de saúde o quanto antes para receber o tratamento necessário. Além disso, a vacinação está aí para um público-alvo de crianças e adolescentes de 10 a 14 anos de idade, em diferentes municípios. É importante que as famílias levem as crianças e os adolescentes para se vacinarem, porque a cobertura também ainda não está ideal, de acordo com os últimos levantamentos, e a vacina está aí para proteger para a forma mais grave da doença. São números altos ainda, expressivos, e além disso, cada um pode fazer a sua parte no dia a dia, tomando conta daqueles recipientes dentro de casa, no trabalho, que podem acumular água, porque são recipientes que ajudam na proliferação do Aedes aegypti. E aí, uma vez que o mosquito ele está na região, ele pode ir até qualquer residência, até qualquer casa, vitimar qualquer pessoa. Então, por isso que é um trabalho que precisa de atenção de todo mundo. Na vizinhança, observar locais em que o lixo está sendo descartado de forma irregular, que também pode conter água acumulada e parada para a proliferação do Aedes aegypti. É um trabalho de todos. É importante ficar alerta porque os números ainda são altos aqui em Alagoas. Volto com você, Douglas.